Então, lembrando que nós estamos percorrendo os caminhos sagrados do xamanismo, são 44 caminhos e hoje a gente tá na fogueira do conselho. Então são decisões, né? Os índios se unem em roda na fogueira para decidirem o que está dentro do controle deles e que eles podem fazer para ajudar a tribo. Então a energia que a gente traz hoje para nossa corrente é essa energia do conselho, né? Como se estivéssemos num conselho emanando energias para que todas essas dificuldades pelas quais nós estamos passando possam ser resolvidas pelos conselheiros, né? E é isso aí. Hoje são 22 caminhos. Nós estamos exatamente na metade, faltam 22 ainda para terminarmos, porque são 44. E é interessante, né, se a gente for viajar um pouco, a fogueira do conselho, ela saía exatamente no meio, né? Então nós já percorremos um caminho, descobrimos algumas coisas, aprendemos algumas coisas sobre o xamanismo para quem não conhecia nada, e exatamente no meio do caminho a gente se recolhe para ouvir o conselho. Então, naquilo que eu sempre falo para vocês, né? Vamos já buscando uma posição que seja confortável, uma posição que seja mais adequada, porque o objetivo da meditação não é ficar cansado. Não adianta você ficar numa posição que no meio da meditação você vai estar mais cansado do que meditativo. Então, por isso que cada um tem que ter a sua posição de meditação. A posição de lótus, ela não serve para todo mundo. A deitada não serve também, porque muitas pessoas dormem. Então, cada um vai buscar a sua posição de meditação. Por isso que criaram a meditação andando. Tem pessoas que preferem andar ao meditar, né? Eu, por exemplo, não gosto de andar. Eu não consigo me concentrar andando. Outras pessoas já preferem assim. Então, cada um vai buscando aquilo que for mais tranquilo para si, tá? Então, esse é o legal da meditação também. Você tem que se voltar para dentro e buscar o que for melhor para você, tá? Então, a gente começa alinhando a coluna, trazendo a nossa consciência para esse momento aqui, agora. Não é amanhã, não foi ontem, é nesse instante. É apenas inspirar e expirar por esse momento agora. Que nós estamos decidindo alinhar os nossos corpos físico, mental, emocional e espiritual. Então, o corpo físico é esse que eu toco, o corpo emocional são as minhas emoções todas, o corpo mental são as minhas ideias, meus pensamentos, e o corpo espiritual é a parte onde eu me encontro no divino. Então, eu não preciso acreditar em Deus para trabalhar o espiritual. O espiritual é esse corpo inteiro que se movimenta e que funciona apesar de qualquer outra coisa, né? É o coração que bate o tempo todo, é o estômago que faz a digestão. Isso é a parte espiritual, é esse funcionamento todo conjunto que é divino, que é luz. Então, por isso que a gente chama de Deus de espiritual, tá? Mas que vem do quê? Do inspirar e do expirar, para trazer paz para esse instante. E aí a gente direciona todo o nosso foco de atenção para a nossa meditação e para a nossa respiração. Então vamos inspirar e expirar. E ao inspirar, nós vamos
pensar em algumas qualidades e a mesma coisa ao expirar. Então, eu inspiro compaixão e expiro altruísmo. Eu inspiro lealdade e expiro coragem. Eu inspiro honestidade e expiro honra aos ancestrais. Eu inspiro respeito e expiro respeito por todos os seres vivos. Eu inspiro amor e expiro amor, porque amor é tudo o que há aqui e agora, nesse instante. E eu reconheço que cada pulso dentro de mim contém a decisão de transmutar a minha frequência vibracional. Eu elevo a frequência vibracional. Elevo na mais pura luz. E com cada batimento do meu coração, eu me fortaleço. E com cada batimento do meu coração, eu me fortaleço. E com cada batimento do meu coração, eu me fortaleço. E eu vou apenas inspirando e expirando, e vou relaxando, vou me entregando para esse instante de pura conexão. E então eu sinto como todo o meu corpo responde à minha decisão de me acalmar. E eu confio nessa corrente energética que nós estamos formando aqui e agora. E eu apenas me fortaleço com o batimento do meu coração. E eu inspiro profundamente e visualizo no alto da minha cabeça uma flor de lótus se formando na cor violeta. E eu percebo no alto da minha cabeça uma chama de luz violeta se abrindo em uma flor que desabrocha. E eu fico assim, nesse instante, apenas admirando a formação energética dessa flor de lótus no alto da minha cabeça. E essa chama violeta vai ficando cada vez maior e ela toma todo o meu corpo, que vibra na mais pura luz violeta, a chama da luz violeta. E cada uma das minhas células vibra na mais pura luz violeta. E eu apenas inspiro e expiro e vou sentindo, vou percebendo que essa chama começa a cintilar no topo da minha cabeça. E agora ela brilha ao redor do meu corpo, se transformando numa enorme fogueira violeta que vibra paz.
e cada um de nós se transforma numa enorme fogueira da chama de luz violeta. E uma fogueira enorme se forma ao nosso redor, em nós e através de nós. E são muitas fogueiras da mais pura luz violeta, brilhando por todos os cantos da terra. Onde há um ser vivo, há também uma fogueira cuja chama é luz violeta, o violeta da transmutação. E num lampejo dessa grande fogueira, você se dá conta de que em cada ser vivo brilha uma fogueira violeta. Então nós ouvimos a música da noite que cai sobre nós. E ao redor dessa fogueira estão todos os seres vivos. E estão também toda a tribo dos nossos ancestrais, os guardiões da Mãe Terra. Então cada um de nós inspira profundamente e expira e se reconhece como peça importante nessa transmutação do planeta. E cada um de nós vibra entrega, confiança, respeito e principalmente gratidão. Gratidão por receber este convite para participar dessa grande fogueira do Conselho. Então você percebe que um casal de anciãos se levanta e, unidos em harmonia e vibração, eles conduzem uma invocação sagrada que chega até os nossos ouvidos. Sob a proteção infinita do grande mistério, sob a luz da avó Lua, em gratidão à luz do avô Sol e sobre o solo sagrado da Mãe Terra, nós convidamos a todos para participar desse conselho mágico. Nós convidamos todos os membros de todos os conselhos planetários que trabalhem pela segurança do planeta. Nós reconhecemos que as forças energéticas manifestadas aqui são de desprendimento, coragem e sabedoria. Nós agradecemos pela presença dos nossos parentes planetários que energizam a todos dessa corrente energética. E nós visualizamos em cada cantinho do mundo uma fogueira da mais pura luz violeta, transmutando todo o planeta. E nós apenas silenciamos e nos damos conta da nossa respiração. Em cada inspiração e expiração, o sopro de ar se transforma numa oração pura
e potente. E por um instante você tem a certeza absoluta que os anciões estão todos reunidos nesta noite, aqui e agora, ao redor do fogo da luz da sabedoria. E nós vibramos em ondas para todo o planeta a paz entre os filhos da Mãe Terra. E nos damos conta de que fazemos parte deste conselho sagrado. E nos damos conta também que as 4 direções nos iluminam, trazendo confiança, inocência, conhecimento e sabedoria. E nesse instante nós nos damos conta da presença energética de todos os animais e do povo de pedra. E quando olhamos para o céu, a grande nação das estrelas e todos os nossos irmãos e irmãs das outras galáxias também estão aqui conosco e nos auxiliam e nos encorajam na decisão de vibrar e emanar a paz e a cura para todos no planeta. E o casal ancião torna a falar na mesma moeda. Nós invocamos aqui e agora os elementais da terra, os elementais do fogo, os elementais da água e os elementais do ar. Nós invocamos os 4 elementos: terra, fogo, água e ar, para que estejam aqui e agora conosco, na presença mais pura da cura da chama violeta. E nós sentimos que o nosso corpo se arrepia, porque ele reconhece a presença desses 4 poderes que regem a roda da vida na Mãe Terra. Então nós inspiramos coragem e mergulhamos num silêncio profundo. E então você diz a você mesmo: minha sagrada e sábia intuição, me apresente aqui e agora quais são as decisões que eu preciso tomar para que eu seja um colaborador ativo, para que eu seja um colaborador responsável, para que eu seja um colaborador na manifestação da paz. E eu apenas escuto a Mãe Terra e escuto também o grande conselho. E sinto o fogo violeta da transmutação através de todo o planeta Terra.
E munido dessa nova e elevada consciência, eu sinto a força dos 4 elementos que se movimentam e dançam ao redor da fogueira. E toda a corrente que está reunida aqui e agora inspira paz e expira paz. E a paz é tudo que há, é tudo que existe. E nesse instante, nós decidimos e decretamos por manifestar a paz dentro de nós mesmos. E o planeta Terra está aqui e agora envolvido na mais reluzente luz violeta, que materializa a paz nas 4 direções sagradas da Mãe Terra. E nós nos abrimos para as infinitas possibilidades do grande mistério e nos fortalecemos a partir de cada batida do nosso coração. Que se faça, que se cumpra e que se manifeste, pois assim é. E você então vai percebendo que todos os poderes ali reunidos vão retornando aos seus espaços sagrados e devagarinho você sente que novamente você está na frente desta fogueira violeta e aos pouquinhos ela vai diminuindo e vai retornando para o seu coração. Ela que surgiu da sua mente, retorna para o seu coração. Você agradece por esse instante profundamente, a você mesmo por ter aceitado esse chamado, e também a todo o universo por essa experiência sagrada que você acabou de viver. E você apenas permanece aí por alguns instantes, e no seu tempo você retorna, abre os olhos e vê a materialização da transmutação violeta para todos os seres do planeta. E você só agradece. Gratidão.